Extraordinário. Está começando mais um podcast diretamente de Recife para o mundo, papai. Só basta falar português. Meu nome é Rafael Oliveira. Aqui do meu lado, meu irmão Gabriel Oliveira. Por trás das câmeras, a nossa enciclopédia humana, Carlinhos. Hoje, papo de utilidade pública aí. Com certeza. Com toda certeza, pai. Ó, hoje o papo é realmente incrível. A gente está aqui com um cara que é diretor geral do Instituto do Autismo. E ele é monstro, assim. É um cara que eu venho acompanhando ele. Só de olhar o Instagram dele, você admira muito. O cara que dedica aí seu tempo para ajudar famílias. E você precisa conhecer a história e o trabalho desse cara. Eu tô aqui com Cadolins. E aí, pai? Tudo bom? Aí, massa. Olha, satisfação enorme estar tá aqui, viu? Na verdade, um, um canal pertence a vocês vai ser incrível. Eu tenho certeza que o assunto que a gente tem pra conversar vai, é de fato de utilidade pública é de fato. Precisa de mais canais que falem sobre esse assunto. Mas e aí, tô certeza. feliz de estar aqui pra gente conversar um pouquinho. Vamos embora. Ó, antes de a gente começar, a gente tem que agradecer os nossos patrocinadores. Claro, na hora. Então, eu vou começar agradecendo a Pitu, hein? Você que não conhece a Pitu Remix, já fica de olho. É a Ice da Pitu. Véi, tá em todo lugar. Desde o início do ano aqui, a gente tá divulgando na Ordinário, Já fez matéria de Léo. Todo mundo já tá conhecendo a Pitu. E se você não conhece a Pitu Remix, tem que conhecer, tá? Perde tempo não. Tá em todo lugar. É Pitu, pai. É a nossa parceira agradecer também a Esportes da Sorte, que tá sempre com a gente, com a galera aqui de Pernambuco, fazendo, fazendo evento e apoiando a, a, aqui a galera da cultura local, além de ter as melhores odds do mercado, papai, assim, É assim, pô, se você gosta de fazer uma fezinha, né, com responsabilidade, não joga aquele valor que é o, o aluguel da sua casa, mas <laughs> aquela aquela a cervejinha do final de semana e tal, quiser botar no seu time de coração, só seja racional, né, não vá com coração, porque às vezes o clubismo dá errada aí, mas Corre lá na Esporte da Sorte, que são as melhores olhos Só seguir aí se você vê. Tem aí o QR Code na tela, mas também o link da descrição tá aí explicando tudinho para você. É isso aí. Valeu, Esporte da Sorte. Valeu, Pitu, nossos patrocinadores aqui do episódio de hoje. E Cadu, todo convidado recebe um caneco especial da Recife Ordinário e a sua tá aqui. Não seria diferente. Eita, ah, fica nossa, nossa homenagem aqui, criada pelo artista Tiago Artes, que tá ali, ó. Que arretado. Isso aí. Fica aí de presente. Rapaz, já, é a hora já então de trocar presente, é? Porque eu também trouxe presente <laughs> pra vocês aqui, ah, ó. Tá bem, então vamos trocar logo. Porra, tem, tem camisa, tem garrafa, tem. Ah, tem... legal, velho. E aqui a gente vai. Tem mais um aqui ainda, viu? Pô, o cara é vendo pra todo mundo da mesa aí, mas eu trago mais pra vocês aí. Ah, com certeza. Que legal. O É garrafa, ativo. é a carpilhazinha de direitos do autista, que é algo que a gente também tenta divulgar bastante. Ah, com certeza, velho. Ah, bloquinho, camisa, caneta. Tudo aí, o kitzinho todo pra vocês aí. Ah, legal, velho. Vocês levantarem oh, essa. Obrigado. Só de vocês levantarem essa bandeira aí já com ajuda certeza, demais. Com certeza. Se a camisa não der, eu vou trocar, porque eu quero usar. Pera aí, eu vejo outra. Aqui, eu já vi, ó. M? Tá... Não, dá não. não M, com meus espertinhos já estão brancos. Deixa eu ver se essa aqui também é M também, pera aí. Mas não, eu pego outra. Eu, sei, eu trago outra. Ah, <laughs> pra cima de mim, ó. Isso aqui é muito legal, velho. Dez direitos dos autores. Dos autistas, certo? Porra, muito legal. Isso é do Instituto, né? A gente vai falar. É, a gente acaba fazendo essa cartilha para os eventos que a gente faz aí. Ah, e aí, enfim, tem muita gente que não sabe quais são os direitos que seu filho tem, né? Então a gente tenta divulgar. A desinformação, na verdade, é um dos maiores problemas do autismo. Então é. a gente tenta ajudar em relação a isso aí. Tô, oh, obrigado. Obrigado de verdade. Fica aqui também o nosso presente. O pessoal que viu na tela também, é o arroba de Thiago Artes, que faz para todos os convidados. E é isso, vamos embora conversar aqui. Já, eu já queria trazer, já, porque a gente tentou marcar esse podcast até antes, né? Pra tentar no mês de conscientização, que dia 2 agora de abril foi o dia de conscientização, né? Isso. É, do autismo. E a gente acabou não conseguindo no corre, tu também tava no mês viajando, fazendo tudo. Mas agora conseguiu, com um pouquinho de atraso, mas eu queria já falar um pouquinho, principalmente da importância que a gente queria trazer tu nessa data especial e a gente ia falar sobre isso, mas não vamos deixar passar não. Claro. Tipo assim, a importância da, da, da data, a importância até do mês, assim, que você traz um mês inteiro de conscientização e tu fez... Um trabalho por todo o Brasil. Vamos trazer um pouquinho dessas informações para a galera? É isso. Na verdade, o, o mês de abril é o um mês que a gente chama muita atenção, que é um mês que o autismo ganha muita voz, né? Assim, é uma das grandes lutas, na verdade, é que isso não seja só durante o mês de abril. Então, se deu tudo certo aí para ser esse mês, é para a gente continuar dando voz a algo que não pode ficar só em um mês. Ah, dia 2 de abril é o dia mundial da conscientização do autismo. Conscientização. Ah, em junho, a gente vai ter dia 18 de junho, tem o dia do orgulho autista. Então acaba que tá surgindo algumas datas realmente aí para poder dar mais voz à causa aos autistas. Precisa chamar a atenção, sabe? A, a grande, o grande maior problema, na verdade, do autismo hoje no país é a desinformação. Lizar. De longe, assim, não tem nem. sejam vão começar a conversar de dados aqui um pouquinho, tu vai ver que. Até hoje tem mãe que acha que o filho é autista não sabe se é mas e não sabe aonde buscar ajuda, não sabe o que fazer, não sabe os direitos que tem, não sabe, não sabe para onde começar o jogo. Então, uhum. eu bato muito na tecla, não é um mês de comemoração do autismo, é um mês de conscientização, é um mês de dar voz, deixar a família falar, relatar problemas de saúde pública mesmo. Então, foi, foi, não, não deu pra gente vir abrir, mas é legal que a gente tá dando continuidade aí. É, com certeza. É, pra esticar né? esse mês, tema é. aí pra falar. É. Quanto, quanto mais falar, melhor. Eu tô falando, não. Vocês, vocês vão ver a quantidade de gente que vai estar tá falando aqui, que vai se sentir representada, sabe? Numa live dessa. Cada vez que eu vou falar em algum lugar, um programa, TV, uma rádio, um, um podcast, as famílias mandam muita mensagem. Tipo, obrigado por estar tá falando Já. por nós, sabe? É, um, é algo que fica muito. É muito sensível, acaba sendo, né? É, os dados que eu vou passar pra vocês depois aqui é algo muito. Muito forte, essa é a verdade. Então, por isso sido tem sido bacana. Assim, o mês de abril foi incrível, muita teve muita ação, muita exposição, muita. A, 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 foi bem legal esse assim, Muita televisão, muito rádio, muita, muita viagem para falar sobre isso. Bom, Eu né? sinto que vem melhorando um pouco, sabe? Estou ah, nesse negócio há mais de 10 anos, então vejo melhora, obviamente, não na velocidade que, que, deveria, que deveria ser, que está né? acompanhando é. o crescimento, uhum. mas a gente vê, sem dúvida a gente vê. É uma evolução na, na, nas informações que estão saindo, sabe? É. É, não, com certeza. A gente tava. Até antes de começar aqui, o Carlinho estava falando, é que o Carlinho tem quase 40 anos. <laughs> ele gosta, ele não gosta quando eu digo isso não. <laughs> não, Ele vou... se, disse que se botar uma farda, ele ainda entra no colégio, é, ele tem carinha no eu... é, de novinho. Peraí, Ele tentando se defender. O microfone. Eu falei isso aí faz uns. faz mais de 15 anos. Na, na, na pandemia uhum. ele falou isso, que ele oh, quer pagar mas o que, de gatão. O que eu ia dizer era que, tipo assim. Não, mas deixa eu estou com 39, é, fala aí. Não, justamente nisso, até para gente não, não estender no assunto, mas de dizer que a, a, na, na, numa época, quanto mais antiga que a gente olha, ninguém nem se falava sobre isso. Ninguém se falava, ninguém sabia de fato. Hoje a gente não sabe direito, e na época ninguém. Eu já ouvi muito assim, qualquer tipo de... Que você, qualquer criança naquela época que, te, que não se comportasse como a grande maioria, você ia dizer ou é frescura é ou botava de castigo e o tratamento era completamente diferente, né, Cadu? É isso, exatamente. É, esse, na verdade, passou, às vezes condena o que aconteceu no passado, mas era o entendimento que se tinha na época, era o conhecimento que se tinha na época. O menino que perturbava, que subia, corria para tudo que era é lugar, era danado, era um menino bagunceiro e talvez ele fosse TDAH. Só uhum. que tu não tinha o conhecimento para diagnosticar um TDAH, que é o Transtorno de Déficit de Atenção e Hiperatividade. Hoje tu tem. Então, só que isso foi evoluindo, né? Como tudo na vida vem evoluindo, a gente hoje tem conhecimento para diagnosticar aí. E, e o diagnóstico tem uma frase que é muito interessante: o diagnóstico é libertador. Tu saber que a criança é TDAH ou TDA, só o déficit de atenção ou autista, tu sabe o que fazer depois disso. O problema é que lá atrás a gente tinha uma geração inteira que passou ali como ah, o cara que é desatento, o cara que é, é então, então um termo até mais pejorativo, que não consegue aprender, que é e às vezes não era, é, o cara não consegue prestar atenção. E aí hoje em dia a gente tem várias formas de poder atuar na adaptação do material para ele, sabe? Uhum. Nem todo mundo aprende lendo, velho. Tem gente que vai aprender vendo vídeo, vendo podcast, vendo. Hoje a gente entende que tem várias outras formas de de aprendizados melhores para o cara que não consegue se concentrar. Lá atrás a gente não tinha essa, essa informação. Esse era o grande problema. A história que eu contei aqui é, antes de, das câmeras, né, estarem ligadas, foi justamente eu dei numa escola, eu tinha 10 anos. Isso foi em 94, 95 por aí. Aí tu já tinha 15. Eu tinha, tinha por aí 10, 11 anos. Eu lembro, e aí é que tá, eu fui me dar conta disso é, agora, me lembrando de antigamente, Pensando, porque na né? época a, as pessoas não faziam ideia. Então eu estudei com uma menina, não era da minha sala ela, era de, da sala acho que de do, do, do um dos meus irmãos, talvez. E era uma menina que de fato, vou, lembrando das características, ela com certeza era autista. E ela era uma menina que não falava absolutamente nada com ninguém, ela era calada. E eu percebo que nem os professores sabiam que era autista, lembrando, né? Agora, nem e se sabia. brincar, talvez nem os próprios pais dela soubessem que ela era autista. Bem provável. E... Bem provável. Porque se, se na época ela fosse autista, com certeza a comunicação viria dos pais aos professores e dos professores para nós alunos, né? Uhum. Pra gente tá, ter um cuidado ali de lidar com ela, mas isso não existia. Então era um tratamento ali meio estranho. Eu... E aí agora, tipo assim, mais de quase 30 anos depois, assim. Eu me lembrando disso foi que eu me dei conta. Eu, caramba, velho, aquela menina era autista e não tratavam ela como se fosse autista, sabe? Então, é só uma história que eu tô trazendo... Nessa, nessa época, que muitas 94, pessoas devem ter. 95, sabe qual era a relação nascimentos por autista? Hum. Um pra mil. Um pra mil. Então, assim, de fato, era bem, bem raro ainda. Ah, então, tu, tu... Você vê um crescimento de pessoas de, é, Só eu o diagnóstico, diagnóstico que, não né? falta, que falta informação. Essa, essa é a pergunta clássica, assim, né? Assim, ó, tem o... Quem faz pesquisa hoje, na verdade, é Estados Unidos, é quem comanda as estatísticas disso, até pela dificuldade de fazer pesquisa, até pela dificuldade de diagnóstico em países, inclusive uhum. feito no Brasil. Sim. Então a gente acaba espelhando os dados para cá, mas para vocês terem ideia, esse, esse é o primeiro dado extremamente relevante assim, para a gente discutir hoje. 1975, um autista para cada 10 mil nascimentos. Certo. Cada 10 mil crianças que nasciam, um era autista. 1985, um autista para cada 2.500. Tu já sai de 10 mil para 2.500. Quando tu vem para 95, que é ali que tá falando já na época, 1 para 1.000. Quando tu vem para 2004, 2005, tamo falando de 1 um para 168. Caramba. Quando tu vem para 2014, estamos falando de 1 um para 68. Quando tu vem para 2022, 2023, 2022, 2023, 1 para 36. Obviamente, ah, porque Caramba. não tinha autista no passado, agora tem. Não, obviamente que o que a gente entende é que ninguém conseguia diagnosticar. diagnosticar. E agora tu consegue. Além de outros fatores, 2013, pra vocês tem as terem configurações ideia, do, da doença também, porque tem vários níveis também, né? É isso, é isso. Ah, pra vocês terem ideia, até antes de 2013, autismo não tinha código. Sabe quando vai no médico lá e ele passa o CID? Que Sim. é a classificação internacional de doenças. Sim. O mundo inteiro a classificação é igual. Então o autismo ganha um código em 2013. Caramba, é muito recente, pô. É isso. Então antes de, de, de 2013, o médico dizia autista com ideia. déficit de linguagem, autista com deficiência intelectual, autista com hiperatividade. Ele dizia a característica. Em 2013, existe um negócio chamado DSM, que é o Diagnóstico de Saúde Mental e Estatística, um manual de médicos, vamos dizer assim. O pessoal se junta e faz, porra, se for autista é o quê? E os caras criam as classificações. Então, 2013 foi quando criou as classificações de autista grau de suporte 1, uhum. autista grau de suporte 2 e autista grau de suporte 3. No passado, se chamava leve, moderado e severo, se chamava autista. Não, agora é suporte 1, suporte 2, suporte 3. Só que de 2013 pra cá. Uhum. E aí, por exemplo, isso obviamente é um dos grandes motivos de aumentar o número de diagnósticos. Quem que dá esse, esse laudo? O neuropediatra ou o psiquiatra infantil? Estamos falando de ter muito pouco neuropediatra psiquiatra infantil. Pra vocês terem ideia, na rede pública, a fila para um neuropediatra a dar um laudo tá mais de dois anos. Porque não tem neuropediatra. Porque não tem médico para dar laudo. Isso estou falando, eu me lembrei de, sabe de quê? Do, quando a gente conversou com os candidatos a governo aqui, a gente conversou com praticamente todos. Eu acho que só não veio Marília que carregou. Eu sempre vou falar isso. Mas, é, inclusive, a atual é, governadora, a gente, todos os candidatos, a gente fez essa mesma pergunta, porque era muito recorrente. A galera queria diagnosticar aqui. A gente, a gente não consegue nem diagnosticar, a gente consegue, não tem né? apoio do Estado. E a gente fez essa pergunta pra todos os candidatos aqui, velho. É muita gente mesmo precisando do diagnóstico, velho. E, aí, e não só de autismo, tá? De qualquer é. É, é, transtorno do neurodesenvolvimento. Porque são, são... Como que é o diagnóstico dele? Não existe exame. Tu não vai fazer um exame de sangue Investe aí, tu é autista, tu não é autista. É um diagnóstico clínico, é um diagnóstico observacional. Eu preciso olhar para a criança, ver os comportamentos, uhum. conversar com a família. É baseado em relatos, é baseado em. em, em... Não tem rosto, não tem cara. Eu não tenho como Sim. olhar para alguém e dizer, pô, ele é autista pela cara. Isso é uma das frases clássicas, inclusive. Autista não tem cara. Uhum. Eu preciso olhar, eu preciso ver relatos, eu preciso. Uhum. Mundo dos sonhos, que uma equipe multidisciplinar avalia a criança. Um psicólogo, um fono, um TO. Uhum. Eu preciso analisar Valeu. os marcos. Pô, não é realidade, a verdade é essa. Então tu não tem nem o um neuropediatra para dar o diagnóstico, nem o um psiquiatra infantil. Então é um, vou usar uma frase aqui, tá? É o maior problema da saúde pública hoje do país. Uhum. E ainda não é tratado como problema da saúde pública. Uhum. Pra vocês terem ideia, o custo do autismo na saúde suplementar, plano de saúde e tudo mais, ultrapassou o custo do câncer. Caramba. Autismo custa mais que câncer hoje no país. Caramba. Então, estamos falando de uma situação que não tem médico, que o laudo é recente, realmente em 2013 para cá tem esse código. Antes, obviamente, tinha laudo, mas era ainda mais difícil. Tinha muito mais dificuldade de se diagnosticar mulher. Durante muito tempo se acreditou que o autismo era só em homem. Por que é isso? É, tinha uma, tinha uma, existe uma aceitação social, a verdade é essa, que a mulher... Ela, ela tá muito quieta ali, tu aceita, é uma mulher, né? Ela é uma menina, é uma Nossa, criança. Saqueiro. O menino quando tá quieto demais, a gente aceita que ele, ele tá doente, ele tá com algum problema. Essa aceitação social, pra vocês terem ideia, fez com que a gente atrasasse diagnóstico de meninas em meninas autistas em mais de dois anos. Que doideira. É, e surgiu uma sigla assim em inglês, inclusive, chamada masking. Masking é uma sigla, tipo, disfarce. É como se a menina disfarçasse melhor os, os sinais do autismo, então... Durante muito tempo não se diagnosticou mulher. Interessante. Que, pô, aquela pergunta que, que tu fez. Ó, então é, é porque não diagnosticava ou porque realmente tem mais. Isso fica mostra, mais fica mais claro ainda, é. que é como é recente o tudo. Como estudo, é tratado. Né? É. Então, assim, a gente ainda vai descobrir muito, muito mais coisas. É né? isso. não tinha médico, ah, tu não diagnosticava mulher, tu não tinha direitos. Pra vocês terem ideia, tem uma síndrome no, no passado, por exemplo, de síndrome de Asperger, que se usava, Sim. mas ninguém sabe quem é Asperger direito. Hans uhum. Asperger é um uhum. alemão que na guerra mandava matar autista também. É. Então assim, é. por, a, os síndromes, como é que se chama? Como é, por que que tu ia buscar um diagnóstico do teu filho no passado, por exemplo, se não tinha direito, não tinha tratamento... Qual a intenção de tu buscar esse diagnóstico? Pouca gente buscava também. É, pelo contrário, é. né, até. Nem é. isso, tu nem queria, tu é. nem dizia, tu escondia teu filho em casa muitas vezes. É. O, o Cadu, essa síndrome de Asperger, é... é... O, o que é? Não... Era, era como se fosse um dos graus do autismo, assim, é ah. como se fosse um dos graus mais... mais leve, aí ah, vai. Ah, entendi, entendi, Então, é porque se chamava, se chamava leve, moderado, severo, até que os próprios autistas, as famílias disseram, porra, mas é leve pra quem? Sabe? É leve pra tu? Pra mim, pra, pra mim não tá sendo leve. Então, foi condenando um pouco essas palavras. E aí foi quando uhum. os médicos se juntaram e disseram, porra, quanto suporte ele precisa? É um autista que estaria aqui de boa. Ah, ele só não gosta muito de barulho, tem pouco comprometimento social. Ah, suporte em um. Ah, não, mas ele se veste só, ele tem autonomia, independência, mas tem muita rigidez de algo suporte dois por uhum. não ele precisa de ajuda para comer para se vestir suporte, suporte três. 3 era eu, eu, eu tenho uma dúvida um assim grau. que eu fico pensando quando você vai na sociedade né tem um estereótipo né que as pessoas pensam de sobre como se comporta um autista assim um caso é um caso clássico é um é uma das fake news da história que pegou, que foi que Messi era autista, né? Nunca isso aí. Nunca foi diagnosticado. Nunca foi diagnosticado, mas isso aí até hoje tem gente que acredita. porque Pelo perfil de comportamento dele. Mas assim, aí eu queria saber de tu, porque eu vendo assim, e conhecendo e vendo um pouco as experiências que eu vejo, eu vejo que esse. Estereótipo que eles querem dizer de Messi, não necessariamente eu já vejo muitos outros muito, muito agitados, assim. Eu, a gente tem um, um, um caso na nossa própria família, da gente ter um. É, é, é primo, né, Gabriel? É primo. É, sim, nosso, é, é nosso primo. É nosso, não é, deixa gente de é, porque é primo do primo. É, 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 quase, é praticamente. É, eu considero, me considero tio é dele, né? Prima. Mas é primo. Mas enfim, que, e você Miguel. vai vendo, e, e você vai conhecendo, né? Sabendo como foi que descobriu então, e tal. você vai vendo que nem sempre aqui o, o, o que. Ele faz é aquele estereótipo que as pessoas Mas é imaginam. isso, a falta de informação faz. A gente tem um quadro lá na rede social que às vezes a gente vai pra rua perguntar assim: o que é autismo? O uhum. que você entenda? As respostas são assim: as mais variadas. Assim, isso é o quê? Isso é. Isso é... Desde isso é comida, Caramba. isso é uma, um lugar, ou isso é, é aquele doido, o pessoal fala, é o doido que fica. Uhum. Os estereótipos são os maiores possíveis. E de fato, tu tem autista que vai ser agitado, tu tem autista que não vai falar, uhum. tu tem autista que vai ter problemas motores, vai, andar, vai ter dificuldade em de andar, de marcha, tu vai ter outro que vai ser superdotado. Então, o autismo não está relacionado a nível de inteligência. Ele pode ter dificuldade intelectual, como ele pode ser superdotado. E o que é que une todas essas dificuldades ao o autismo, para dizer, é autista? Ah, o, o transtorno do espectro autista, é a siglazinha que a gente usa, TEA. Transtorno... Espectro vai ser um conjunto de características, não tem uma única hum, característica. Okay. Inclusive, por exemplo, pô, Gabriel pode ser um cara que seja muito tímido, blá blá blá. Uhum. Isso não caracteriza ele como autista. Mas pô, ele é... é ele tem uma rigidez social que a gente chama ali, ele não... Pô, essa sala tem seis, sete pessoas. Ele nunca estaria nessa sala, porque tem muita gente. Certo. Ele faz movimentos estereotipados que a gente chama, tipo, o flap, que é bater as mãos, ou coçar a cabeça, ou girar em círculo, ou se balançar. É outra característica. Ele não é vocal, ele não fala. Ele tem atraso os motores. Entendi, então é um é, conjunto. É um né? conjunto. É não direto. tem uma única característica que se diga, ele é autista por isso. Obviamente, alguns sinais acabam sendo mais comuns a todos, que são atrasos de fala, são atrasos que a gente chama nos marcos de desenvolvimento motor. Uhum. Demorou mais a andar do que os outros, demorou mais a falar do que os outros. Tem alguma sensibilidade auditiva, é sensibilidade. tem alguma seletividade alimentar, é, sabe? Tem alguma, tem alguma rigidez de comportamento. Porra, ele só senta aí. Se trocar a cadeira dele de lugar, ele não. Tem, tem fixação por objetos. Ou, ou brinca que a gente chama de brincar não funcional. O carrinho, em vez de botar de cabeça para baixo, ele bota de cabeça para cima e fica rodando. Entendi. Tem hiperfoco em alguma coisa. Pô, ele adora esse negócio aqui que tá passando não Vai ficar olhando o tempo todo pra lá. Pra uma lâmpada, pra um ventilador. Então, quando tu tem alguns conjuntos de características, se caracteriza o autismo. Entendi, Entendi. Entendi. E ele é genético, tá? Frase clássica. Assim, o pessoal acha que muita a desinformação é né, pau. tem gente que não vacina seus filhos hoje em dia ainda porque acha que vacina causa autismo não mas isso é te falando O negócio assim não vou vacinar porque é autista vai vai não, dar autismo no meu quando filho quando você descobre que tem gente que de fato acredita em Terra Plana você é. sabe que a galera é capaz de tudo velho é loucura a, assim quanto as famílias autistas afiscadas, eu tenho certeza não é mitos do autismo assim você vai botar tá aí bota no Google depois ver vai aparecer foi falta de amor da família no, por isso é. Foi uma pisa que faltou. Foi, assim, tem todas as... E, todo... e é mais comum do que se pensa. Ah, com certeza, velho. Então... No Nordeste, qualquer coisa era frescura, é. né? É. <laughs> é, qualquer coisa Deixa frescura. de tuas frescura. O Cadu, mas tu falando isso, eu tava me lembrando agora daquele The Good Doctor da é, série. É, The Good Doctor. Tu acha? Aí é uma boa pergunta, porque aquilo me chamou a atenção. A série me chamou a atenção, eu achei super interessante. Minha esposa também, alguns amigos e eu acho que eu acredito que ela contribui até para você trazer um debate mas como eu sou completamente leigo e vi só eu queria saber de tu assim é, ela retratou bem, ela conseguiu retratar bem, T ela tem umas bizarrices ali, acaba tem, atrapalhando. Total, bizarrice. Ah, é assim, ó, o grande problema é quando tem uma série... De... Tem várias séries, na verdade. Uh -huh. The Good Doctor, tem uma advogada extraordinária. Eu tô tem... lembrando É massa as séries, assim. são a, a, na Globo passou em Malhação, naquela, naquela novela do final da tarde ele tinha uma atriz principal de 2016, 17, era uma, era uma autista. Então mostrava muita dificuldade dela na escola. Porra, quando tem um veículo desse de massa falando sobre autismo, primeiro é massa, é, porque vai, vai é. levantar o tema demais. Grande problema: todo mundo passa a acreditar que todo autista é daquele jeito agora e é. todo mundo é inteligente feito aquele médico, Bom, e todo mundo é inteligente é, feito é aquele que Eu queria chegar, mas eu não queria ser indelicado em falar merda. Mas a, a sensação que eu tenho é que hoje as pessoas jogam. Num lugar de, tipo, ah, de que não tem condição de que é, é capaz... isso. Ou jogo como super-heróis. É e aí pô. fica essa sensação de que, tipo, calma aí, pô. Tem uma pressão pra ambos os lados, tá ligado? É aí, o problema do estereótipo é esse. Todo mundo agora é Messi. O autista é um, é, é um craque, é um gênio. E aí sai, às vezes, quando viraliza um vídeos na internet, o cara tem um autista que resolveu aquele cubo mágico, aquele. <laughs> Bateu o recorde mundial de três velocidade. segundos. Tá, três segundos o cara porque aquele é cálculo né aquele uhum. é, é, três segundos ele fez a conta Ele fez pô tá vendo autista é inteligente tem esse cara e uhum. tem o que é que tem um déficit intelectual, pô que não sabe é. escrever o nome que não, não sabe dá dar uma pra você roupa. jogar numa caixa todo mundo não dá autismo é, é um conjunto de características comportamentais sociais é, comunicativas e motoras essa é a questão você falou disso aí dessas habilidades velho tem um, um que eu sigo no Instagram eu comecei seguindo primeiro uma página de arte e essa página de arte faz indicações de vários artistas que fazem todo tipo de arte. Aí ele indicou um menino autista. O sueco. Que eu não sei se é sueco, eu sei que ele faz um desenho com lápis de cera. Que é uma das coisas mais incríveis que eu já vi na minha vida. E é absurdo mesmo. É, e você vê que ele faz aquilo ali como ninguém faz. Eu acho realmente aquilo não, impressionante. Tem, tem uns casos assim. E, tem... vo e você vê que a, acho que a mãe dele, que deve estar sempre junto com ele. E aí, é, você vê que ele tem uma dificuldade nos outros campos ali, de comunicação. Geralmente, e tal. se ele é muito bom em uma área, é. ele tem déficit em outra, ele compensa Exato. uma com a você outra. Você vê que na hora dele falar assim, você vê que ele não fala direito, enfim. Mas a, a habilidade dele ali, eu fiquei assim, caraca, velho, eu, eu não ia conseguir fazer aquilo nunca, nem 10 anos praticando assim, do jeito que ele faz, uhum. né? Tem um cara Enfim. que, que isso viralizou também, ele sobrevoou Nova York de helicóptero, assim, e quando desceu, ele desenhou a cidade de Nova York de, de cabeça, assim. Decorou tudo onde era e fez um caraca, quadro de assim, é velho. É, eu tô dizendo, aí, por todo autista sabe desenhar. Não! Eu tenho um que não sabe escrever, que não sabe que não tem força pra segurar no lápis. Que a gente faz que ele é hipotônico, assim, então. Esse é o grande entendimento do autismo. É um espectro, um conjunto de características que pode afetar áreas como comunicação, sociabilização, cognição e repertório motor. Então, uhum. eu tenho autistas que vão falar antes de todo mundo, que vão falar depois ou que não vão falar. Eu tenho autistas que vão ter dificuldades motoras ou que vão até andar antes. Isso aqui. Eu tenho autistas que. Vão ter uma rigidez social muito grande, nunca estariam nessa sala. Ou tem outros que se tivesse aqui e tava abraçando de um por um aqui. Entendi. Abraçou, tio, vem cá. Mano. Isso diz muito para mim como leigo, vendo reações no Instagram de pais ou... ou uma, pais no geral, felizes com algumas... Eita, conseguiu falar. Ah, Aí dá pra... É. Porque é uma angústia muito grande, porque tá. você fica esperando o... É? A fala. É foda, isso. É, né? eu, tenho, eu tenho um menino de 8 meses de idade e toda hora, de bora, pai. Pai, pai, pai. É a grande angústia do pai é querer que ele fale, né? Tanto que é um dos maiores indicadores de busca pelo diagnóstico é quando atrasa a fala. A fala, só Que é essa que mais incomoda ali. As outras, você parece que. A gente tem, na verdade, tentado passar informações de que. Como a fala realmente só vai acontecer ali a partir de um ano e meio, perto para dois, tem alguns sinais que você pode observar antes, sabe? Porque a grande sacada do autismo é, quanto antes eu identificar, maior a chance de intervenção para a gente poder evoluir. E o quão antes a gente consegue? Antes beber? do DSM, a janela de ouro que se chamava ali era dos 30 aos 36 meses. dois anos e meio a três anos. Que era quando tu já tinha ali... Tu já tinha dois anos a criança tem que estar tá falando de 150 a 200 palavras uhum. já tem que estar tá andando desde os 15 meses já, tu já tem vários Marcos ali que dá para tu perceber uhum. que que a medicina evoluiu muito pô se eu conseguir identificar com um ano Sim. eu ganho um ano e meio de, de terapia de intervenção é, que para uma criança de dois anos é 50% da vida uhum. Mas, de novo quanto mais cedo mais precoce mais difícil diagnosticar mas o que tem se discutido hoje é que um ano já, seria, já, já teria alguns sinais para você perceber, caso não seja um negócio que a gente chama autismo regressivo. Alguém que veio evoluindo bem e depois quando tem um negócio chamado poda neural, é como se o cérebro aprendeu até aqui de repente teve uma poda eles ele aprendeu. Se não foi esse caso, é um ano, um ano e meio já é para gente tentar observar alguma coisa. Isso aqui. Quanto antes melhor, esse é o grande objetivo do tratamento do autismo. E assim, principalmente pronto, se você, você tem um filho pequeno, como é que você pode é, perceber se ele, que ele possa ser antes de falar? Ah, tem, tem marco, é, é a frase Marcos do Desenvolvimento que a gente chama, por exemplo, com seis meses ele tem que estar tá fazendo o que? Isso existe muita ciência sobre isso. Motoramente fala, com quantos meses o filho tem que andar? Por 13 meses é quando ele tem que ter força suficiente nas pernas para ficar uhum. em pé. Isso é clássico, assim. 13 uhum. Porra, cara mas o meu andou com 11, com 12, com 14. Tá no jogo, um para lá, um para cá. Porra, mas deu dois, deu 18. Ele não tá andando. Aí. É muito a mesma coisa com comportamentos. Porra, tu chama um menino, ele só vai conseguir. Criança vai desenvolvendo audições e. e... A parte lateral, ele só vai prestar atenção em tudo se tu chamar ele lateralmente depois dos quatro meses. Uhum. Então tu tá de lado é assim. para ele, tu tá chamando ele, Joãozinho, Joãozinho, Joãozinho. Ele não olhou, é um sinal que pode ter, não tô dizendo que é autismo, eu tô dizendo que ele pode estar, inclusive problema de audição. É. Tanto que algumas famílias descobrem o autismo quando começam a investigar uma audição. Pô, eu chamava tanto ele e ele não olhava para mim. Pô, não é que ele não olha, não é que ele tinha problema de audição, é que realmente autista muitas vezes é literal. Tu tá chamando ele, mas ele não tá interessado em tu, ele não vai olhar. Uhum. É tipo assim: eu não quero conversar com vocês, eu vou olhar pra lá. Bom, vocês estão me chamando. Tá, mas eu não quero conversar. Saquei. Então, a literalidade, às vezes, tem um pouco disso. Então, o autista, se ele não tá afim de conversar, ele não vai olhar. Entendi. Então, tem vários marcos, motores, cognitivos. Tu vem acompanhando. Interessante. Mundo dos sonhos, que toda Sim, criança bem. do SUS. Do, fosse acompanhada desde do início, o primeiro mês. É. Apesar que tem uma cartilha, vamos dar, vamos dar o braço a aqui também. Tem uma cartilha do SUS que é incrível. Hum. Era pra ter trazido, Esqueci, esqueci. vacilei, eu vou mandar lá, vocês postam depois lá. Manda. Tem uma cartilha do SUS com um monte de marco de desenvolvimento, assim, incrível. Que aí o pai deveria ir acompanhando. Pô, meu filho tá fazendo isso, tá fazendo isso, tá fazendo isso, tá fazendo isso. Não tá fazendo isso. Opa! Não tá fazendo, vamos tentar investigar. Sabe, é a frase mais errada do mundo: toda criança tem seu tempo, não mentira. Essa história é antiga, nada disso. Ah, não, mas cada um aprende de um jeito. Beleza, tem uma margenzinha ali de, de um pouquinho para lá para cá, mas ah, não, depois eu boto na escola que ele desenvolve. Não, não, não. Sabe, tanto que de 30 a 36 meses, que era a janela que se dizia que descobria mais, era quando o menino já estava na escola e aí tu tinha ali 20 meninos e tu começava a perceber a diferença dele para os outros uhum, uhum. o que já era uma falha tu precisou comparar ele com os outros para chegar num diagnóstico que antes tu podia comparar ele com os marcos de desenvolvimento de de crescimento então falando de algo assim bem bem mais evoluído no sentido de, pô. de saúde pública inclusive assim mas velho só de tu dar essa informação aqui e ter as pessoas poderem acessar isso de saber de de tipo assim de que pô eu saber com quantos meses o menino tem que começar a andar, tem que começar a falar, isso aí, pô, é muito importante, é muito legal que a gente já tenha esses dados, né. Tem muito, pô, tem muito dado disso. Uhum. É, é porque parece que a gente acha normal a criança... Ah, ele não tá andando. Ele, ah, não, mas é besteira. Não é besteira. Uhum. Não é, isso é importante. Ele pode não tá andando, não lançamento por ser autista, por problema motor. Tem criança que anda na ponta do pé, uma das características do autismo pode ser andar de ponta de pé o tempo todo. Ele não coloca o uhum. calcanhar no chão. Chama marcha equina. Só que às vezes não é autismo, às vezes é um problema é, é muscular. Ah, mas uhum. é normal? Depois ele bota no Não é. Tá? Uhum. É normal andar de ponta de pé? Não é, então tem que uhum. investigar. Uhum. A minha maior crítica Assim... às famílias é tipo, gente, viu qualquer coisa, vai logo investigar. Uhum. Se tem acesso, obviamente, vai atrás, não deixa a janela de oportunidade. Ela é muito. Ela, ela é pequena. Pô, e é assim, falando nisso de primeira infância, né? E criança. Já que, pô, tu tem alguns dados, tu vai poder saber bem mais do que eu em relação a isso. Mas eu sou estudante de economia, e um dia um professor meu tá falando de algumas coisas, ele citou sobre primeira infância, o quanto descobriram hoje em dia, que é que assim, muitas coisas da sua vida e do seu, do seu comportamento que você vai ser é de. É de como você foi desenvolvido até seus dois, primeiros dois anos de idade, assim. D é isso. Diz que a primeira, primeira infância mesmo, os cuidados de bebê são muito importantes para o que você vai ser depois, assim, tipo. Em e assim, porra, isso é muito. Caralho, é muito louco pensar nisso, velho. É isso, aí é, tu vem estudar um pouco de neurociência, como o cérebro aprende, neuroplasticidade, joga informação pra dentro, sabe? É isso que. Então, por exemplo, às vezes ele não tá fazendo algum movimento. Ah, cara ele não segura o lápis. Pô, isso acontece, é clássico. Pá. Aí pensa logo que é porque ele não tem força nos dedos, é porque ele não tem. Não, às vezes a informação do cérebro não tá chegando na mão para fazer aquilo. Então, às vezes a gente vai resolver uma hipotonia muscular, que é esse trabalho de movimento de pinça, de prensa aqui que a gente chama, mas através de ações cognitivas. Eu tenho que ensinar ele para que, que é importante isso, como estimular dedo, cérebro, dedo, cérebro, para ele poder fazer. Essa é a grande ideia. Então. Essa, essa parte da, da primeira infância como esponja mesmo para aprender, isso é incrível. Porra. E é a hora que tem que estimular muito ali, ó. Caramba, é. Sabe, essa é a ideia. O, o Cadu, e tu com tua experiência, assim, qual, quais são os, os maiores desafios que tu consegue ver é, das famílias que tem no Brasil, vamos fazer, falar assim, de filhos autistas. Ah. Assim, quais são as maiores dificuldades delas? Rapaz, aí, aí a gente vai falar de um monte. É assim, ó. Ah, vou dar alguns dados aqui, tá? Ah, 1 para 36, né? Eu falei, tem uma projeção de 1 para 18 em 2034. Então, tal. Tá o... Tanto que diz assim, ó. Ah, todas as casas vão ter algum autista, vão ter contato com algum autista. Uhum. Seja na sua própria família, seja o seu vizinho de lado, na escola, no trabalho, autismo é algo que tá. Como está se entendendo cada vez mais, a projeção é um para 18. 1 para 18, estamos falando de quase 7% da população aí. Ah, na verdade, já existe, né? Já existe, estamos tentando explicar, é. classificar mais. É. Aí tu vem para as famílias. Uhum. Hoje, até a mulher, na verdade, sofre muito. Assim 78% das mulheres são abandonadas pelo pai da criança quando tu recebe o diagnóstico do autismo. Aí depois. Tem mais, tem uma. Caramba, isso. Aí a gente fez uma pesquisa interna, até, até dado o nosso lá, então posso falar? A mulher ganhou de 16 a 18 quilos de peso do dia que recebeu o diagnóstico dela a 12 meses pra frente. Recebeu hoje o diagnóstico. Daqui a 12 meses ela está 16 a, a 18 quilos mais pesada. E não tô falando de, de questão de estética. É a cabeça, eu tô né, Ela para de se cuidar. Total. Ela perde o nome dela. Ela passa a ser a mãe de Joãozinho. Mãe Com de. Deus. 86% das mães passam a ser dependentes financeiramente do pai da criança que Pelo abandonou lá, né? ela, na maioria dos casos, porque ela largou o emprego dela. Uhum. Então tem esse grande desafio aí. Ah. E aí peso bicho a mãe na verdade ela, ela começa a a partir dos 11 anos de idade as crianças passam a ter mais força física do que a mãe Ixi. em caso de crise de contenção que ela é. precisa, a mãe já não tem mais força 38% do desenvolvimento da criança quando ele tá fazendo terapia precisa da mãe é preciso que a mãe entenda a terapia para replicar em casa uhum. e ela não consegue porque tá esgotada porque tá sem... Assim... E aí ela começa a ter um sentimento de culpa. E por isso aí tu tem um ciclo vicioso aí, Total, né? Véi. Foi abandonada, não perdeu o emprego, se sente culpada, não consegue terapia, a escola negou a matrícula do filho, ah, o shopping negou a entrada. Ah, aí tu começa um ciclo ali. Então, tanto que a gente usa muita frase assim: a hashtag quem cuida do cuidador. É. Tipo, alguém tem que cuidar da família. Então, as ações de, de, é, públicas, por exemplo, para mim, não tinha que ser só busca de terapia para as famílias. Tem que ser algum projeto a, a de saúde física e mental para as mães, para as famílias dos autistas. Tu vai cuidar da criança você vai esquecer da família? Tá incompleta essa, essa história aí. Não, isso tô falando me diz muito, porque tipo, Gisele, minha prima mesmo que ele tava falando, mãe de Miguel, foi muito nessa linha, né? ela ela continua com, com o marido dela, a família dá todo o apoio, mas eu percebi ao longo do tempo que ela ela mudou a carreira dela, primeiro ela largou o emprego para ficar só com o Miguel, de repente ela fez, não, eu vou focar só na, na área. E ela começa a estudar e vira um, é. uma pessoa que de fato hoje ela trabalha na área, participa de palestras, debates e com outras crianças. E isso é que é foda, né, velho? Você. Clássico é, isso, a mãe virar terapeuta ou estudar ou. Justamente pronto. Esse teu. Isso foi exatamente por isso que eu me lembrei. Porque tu falou assim, muitas vezes a pessoa não. É, porque ela dizia, eu tenho que aprender também. É. Aí ela faz, pô, se eu vou aprender, eu vou aprender tá. para todos, eu vou trabalhar de fato. E ela mudou. É, eu não lembro se ela fez pedagogia, ela mudou completamente ela mudou. a área dela, largou tudo e hoje é outra pessoa, velho. Clássico. Tem mãe que vira ativista da causa, Tem mãe, vai brigar pelos direitos, vai criar ONGs e associações para poder brigar pela causa. Tem mãe que não consegue trabalhar na área, porque é, eu peguei um relato da mãe de uma vez que trabalhava na área, e ela disse, porra, eu tenho que sair da área. Porque se eu via uma criança. É, mais desenvolvida que meu filho, eu ficava incomodada, com medo dele não evoluir para aquilo. E se eu via uma mais severa, mais grave, eu ficava com medo dele evoluir para aquela área. Então tem mãe que não consegue mais trabalhar na área, tem mãe que vira ativista, tem mãe que vai estudar para virar terapeuta e vai usar realmente o conhecimento prático dela teórico para poder trabalhar na área. Tem toda... as mães tentam se reinventar de todas as formas ali, obviamente... Hoje, na verdade, grande alvo de estudo de Cadu são as famílias. São as famílias. São, tem, tem, que, tem que ter alguém lutando ali pela, por elas, a verdade é essa. Não, a gente, eu vi até no, no teu Instagram, dedico há é, mais de é, 10 então... anos a cuidar de famílias, e então, de fato, o teu trabalho hoje é em cima da, da, de, de, de trazer o conhecimento para os pais, né? É, tem. O é, que, que acontece, assim, ó? Ah, vamos falar de terapia agora. Tá. A, a terapia do autismo ela precisa ser muito <laughs> intensa. Se eu te falar que pô, vai abrir um órgão, um centro público aí de terapia e vai oferecer uma sessão por semana para cada criança autista. Não funciona. É, é mentira isso. É, é populismo ali. É, é, querer... Ah, é querer mentir para a população, dizer que agora tem terapia. Não funciona. Uma sessão por semana não funciona. O autismo precisa de intensidade, ele precisa. Tem o ABA que a gente utiliza, tem, outros, tem outras ciências aí que a gente mas. Precisa de alta intensidade. Tem criança que faz 10 horas por semana, faz 15 horas por semana, faz 20 horas por semana. Porque é uma ciência de comportamento. Uhum. Então, ah, só que quando tu pega isso, e eu preciso que a mãe replique em casa, se ela não faz isso, também vai ficar uma lacuna muito grande. Então foi onde eu vi ali que eu digo: porra, a gente vai esforçar pra caramba aqui, mas pode ser que se eu não treine essa mãe. Ela, ela, o trabalho todo vá, vá por água abaixo ali, se ela não me ajudar a reforçar os comportamentos que a gente fala, sabe? E aí tu vem pra uma linha que não tem profissional para todo mundo. Então, já os Estados Unidos já tá indo numa linha muito de educação parental. A forma da gente ajudar o autismo de, de maneira mais... Vamos dizer assim, abrangente é colocando a família no circuito. E uhum. eu dizer que vai ter profissional para todo mundo numa, numa instituição pública ou privada que seja... Não é verdade. Uhum. Não é verdade. Estamos falando que talvez no Brasil tenha 3 milhões de autistas, talvez mais. Não tem profissional para oferecer 20 horas de terapia para todo mundo. Mas se tu vem para a educação parental, se tu vem, se tu envolve a família, aí, aí tem. Uhum. Se a gente capacita as escolas, aí tem. Todo município tem uma escola. E se a gente capacita as escolas. Total. Então quando a gente fala de estudar as famílias, é porque sem elas não vai andar. E é muito, so... é muito... isso que tu está falando. É... Total, véio, porque é muito social, né? A família, são os alunos que vão estar tá interagindo, são Cara, e é o os professores todos, velho. É o filho dela. É. No final das contas, ela não pode ficar marginalizada do tratamento do filho dela. Claro. Não pode ser assim. Eu, não me dê seu filho, eu trato e você fica sentado aí esperando. Não, vem ver o que eu tô fazendo. Aprende e replica. Uhum. Até porque quanto mais intensidade a gente der nas terapias, maior a chance de evolução. Ele não deixa de ser autista, tá? Informação importante. Autismo é genético. Autismo é de origem multifatorial, mas genética. Salvo 98,7% é genético, tem 1,3%, 1,2% ali que pode ser fatores ambientais, tipo falta de oxigênio na hora do parto, Entendi. utilização de álcool e drogas durante, pela mãe durante a gestação. Mas é, isso é muito pequeno. É, é pequeno, é genético, que a gente uhum. chama, e às vezes, muitas vezes pulando até gerações. Pô, o pai e a mãe são autistas. Tem maior chance de vir autista? Tem. Aí o filho não. Mas pai e mãe sendo autista, pode ser que não venha autista. Porque ele é genético sem é obrigatoriamente ser hereditário. Mas o filho dele, né? Aí, aí pode ser que pule um uhum. e venha, mas tenha maior chance. chance. Idade do pai, idade da mãe, tudo isso pode contribuir para ter maiores fatores, mas não é regra. Então, no final das contas, o que, que a gente luta para que as terapias peguem um autista grau 3 de suporte, para que ele evolua para o grau 2, para o grau 1? Pra não precisar de suporte, para ter independência, para trabalhar, para ter a vida dele. Pô, mas ele deixou de ser autista. Não, não deixa uhum. de ser autista. Autista é uma condição, ele nasceu autista. Não vai deixar de ser autista. isso que eu ia perguntar. É eu ia perguntar qual, é, qual é o tipo de evolução que os tratamentos podem fornecer para. Para um autista, dependendo do grau, ali, né? Tipo assim, ele tinha uma deficiência na cognição, tal, mas o tratamento melhorou tantos por cento disso, e tal, seja sei lá o que for. É, é isso, Queria entender. É, é, é grande objetivo da gente é fazer com que ele não dependa mais de suporte, é que ele entenda muitas vezes alguma rigidez que ele possa ter pelo resto da vida, Pô, barulho. Eu não gosto de barulho. Pô, tem autista adulto que ele não suporta barulho. Mas ele entendeu isso. Então, se ele vai para um show, por exemplo, ele coloca um abafador. Uhum. Ele coloca um, um... aquelas borrachinhas de, de protetório auricular. Protetor auricular. Fica mais longe do palco e tem a vida dele normal, independente, autônoma. Esse é o grande objetivo da Entendi. gente. É que a gente é, entenda como ajudar, mas que dê independência a ele. É. Que ele acompanhe os marcos que ele tá atrasado. Entendi. Então, esse é o grande objetivo. É uma coisa que me deixou curioso uma vez foi quando. Eu vi a notícia, né, que foi Danilo Gentili que fez uns testes de, e descobriu que, que, que era, só que ele disse que seguiu a vida dele normalmente, né? É isso, Danilo. Danilo, Danilo fez o diagnóstico dele lá. E é um cara inteligente, é um cara, porra, uhum. fala do Danilo. Agora, tem coisas que talvez a gente por trás das câmeras não veja. Uhum. Eu não sei se. Eu não é. sei, eu, é, eu não gente... fui a fundo do caso, eu não sei se ele tem alguma questão sensorial de... Pô, tem autista que não usa a camisa que tem a etiqueta, porque ele não, não gosta, ou não hum. usa a camisa de butão de cestão, ou não usa a camisa de algum tipo de malha que possa ser mais sensível. Uhum. Beleza, então ele não vai usar e vai viver. É isso que eu tô dizendo, aí na hora que você entende esse jogo aí, aí... Mas o grande objetivo é que ele, ele mesmo consiga se regular para isso, sabe? Ele mesmo consiga tem independência para tudo isso. Eu cadu. Até para eu trazer, pra gente trazer um pouco da história do instituto e da tua história com ele, eu queria saber antes da tua. Em primeiro lugar, como foi que porque eu vi aqui no teu no teu currículo, tu é formado em educação física, é. depois teve uma experiência também na Universidade da Califórnia, também tem mestrado, mas você vê que vem um, um isso foi é gradual, né? Assim, como como surgiu esse teu des, despertar pelo assunto? pessoal essa pergunta. É, não, total, essa, essa é clássica, o né? A pessoa pergunta geralmente se eu tenho filho, é. se eu tenho, que geralmente quem entra na área teve alguma motivação dessa. Exato. Não, e na verdade eu venho da educação física. E aí estudo uma área chamada desenvolvimento motor infantil, que é justamente essa área que eu tô falando para vocês de análise do dos desenvolvimentos de motores ali. Ah, tenho experiência fora ciência do exercício que eu fui fazer lá na Califórnia. E quando eu volto, a gente abre um estúdio. Bom, um estúdio Pequeno, 70, 80 metros quadrados, assim, de treinamento funcional. E tinha um trabalho com criança. E ali começa. A... E, pô, academia para criança é muito difícil ainda hoje, sabe? tá, uhum. tá nas minhas metas aí, abrir uma academia para criança. Ah, porque a gente ainda trata a criança. A criança parece que não pode fazer exercício, né? Criança. Uhum. Pelo contrário, devia ser, devia ser a época que mais se estimulada é agora. E eu começo a trabalhar e começo a parecer autista, mas eu nunca tinha estudado autismo. E aquilo já me chama um pouco a atenção ali. Depois daquilo a gente abre um espaço bem maior, que era o Instituto de Movimento ali, na Embiribeira, tudo já com, com areia, com área verde, com parede escalada, com. E aí começa a aparecer mais criança. Rapaz, acertei alguma coisa aqui que eu não estou entendendo ainda. E aí, crianças autistas começam a aparecer. E na conversa com as mães, eu fui me empolgando ali, fui gostando, eu digo, me conta, qual é a história? E quando fui ver, já tava entrando, já tava entrando. ela disse, cara, não existe nenhum lugar que aceite meu filho. Digo, porra... Como assim, aceita? Ela disse, não, o preconceito é muito grande. E a escola não aceita. E a escola de futebol não aceita. E ele em tal lugar, não aceita. Digo, não, peraí, calma, vamos entender. E aí eu vi relatos de mães, assim, pô, meu filho não é aceito em lugar nenhum para fazer esporte. porra, eu venho do esporte, pô. Né? Esporte inclui, esporte... Esporte não pode ser excludente, só fica quem é bom, quem é atleta. Não, pô, esporte é... Digo, não, peraí, vamos... vamos... E comecei a estudar ali. E aí chegaram alguns crianças, obviamente, mais emblemáticas ali. Que eu acabei assumindo protagonismo no tratamento dos meninos ali. De repente, eu tava envolvido. E aí você só tem dois caminhos. Autismo, eu digo assim, tem... a intensidade é muito grande. Você se envolve emocionalmente, se envolve... Tem que estudar pra cacete, assim, também. Então, não tem como você ficar... Eu vou ver qual é. Não, não tem essa, velho. Não... Uhum. É muito forte, porque tu acaba... Porra, aí o menino cria vínculo demais contigo. Então, tu não tem muita opção de... Uhum. Eu vou fazer meio período aqui, uhum. meio não dá. Aí Entendi. fui me envolvendo, me envolvendo, aí fui estudando, aí tem as ciências do autismo, o ABBA, psicomotricidade, fui fazendo tudo. A área da educação física ainda hoje é uma área muito carente, na área do autismo, assim, então faço até apelo aí, quem for da educação física, entra nessa área, atividade física, esporte, para autista precisa demais. É uma área que a gente tem como atingir a massa do autismo, né, na atividade física. Eu viajo o Brasil dando palestra sobre isso, de... de Atividade física, desenvolvimento motor versus autismo ali, como ajudar. Uhum. Aí quando veio só tinha eu da educação física, assim, pouca gente, na verdade só eu não, obviamente tinha mais gente, tinha, tinha... É, aqui em Recife tinha mais gente, um pouco mais, umas duas, três, quatro pessoas no máximo ali. E aí a gente foi enchendo, foi enchendo ali, pô, peraí. Tá, agora precisava das outras terapias, do psicólogo, do fono, do TO, do... Aí foi quando a gente abriu tudo e criou uma maneira mais humanizada, vamos dizer assim, ali, de, de cuidar da criança, do adolescente, do adulto e dos seus familiares. Foi aí que eu entrei. Aí, aí daí nasceu o Instituto. Aí nasceu o Instituto, exatamente. Entendi. Comecei a rodar o Brasil, viajei muito o Brasil todo, fazendo. A gente chama de supervisão, assim. Você vai em tal lugar, vai ali uma criança e prescreve o treino dela, ó, com a equipe local. Fiz muito isso. Ah, vi várias falhas jogando aberta aqui, vi várias falhas no processo ah, do que estava acontecendo no Brasil. O autismo tava tomando. estava indo pra uma linha muito mercadológica, a verdade é essa. Em algum momento estava todo mundo olhando só para o mercado que estava se criando de autismo, e ninguém tava olhando realmente pra, pra causa como um todo. Digo, bicho, tá meio bagunçado esse negócio aqui. Vamos tentar criar um negócio bacana. Vamos tentar criar um negócio sustentável, criar um negócio aqui que, que seja bom para todo mundo e tenha uma experiência muito incrível aí para os autistas, pros seus familiares, pra sociedade. Tô, tô, então, tô, foi daí que surgiu essa ideia. E eu é, vendo o Instagram, vi que tem tipo colônia de férias, natação, é, academia, esporte. É isso, cara. Porque o autismo, o pessoal, antes de ser autista, tem uma criança claro. ali, tem um adolescente, tem um adulto. O pessoal parece que quando tem um autista do outro lado, esquece todas as características. Do ser humano que tem lá, sabe? É então, isso que não pode. Tu conhece Pinho? Pinho. Fidelis? É Fidel, É Fidelix, né? é é não. É Porra, faz não. Ele deve estar tá aí. Será que ele está aí? <laughs> não sei. Está ao vivo? Alopinho. <laughs> que eu lembrei dele, porque... Conheço. Ele né? trabalha com a gente, pô. E yeah. é? Pinho ah, é. é professor isso. de frevo. É, é então, Pinho. Então, tá se ele pegar isso. esse corte aqui, aí ele não dorme <laughs> dois dias. Mas, eu é. gosto dele demais, Pinho. É medida de boa. Eu não sabia, não. Ele trabalha contigo, então? Trabalha com a gente, pô. Ah, foi. A gente botou... A indiquei ele para ser homenageado agora na... na... Foi na LEP, meu Deus? Na Câmara de Vereadores, de ah, vereadores pelo trabalho que ele estava fazendo. Ah, pro outro é um craque. acompanhando o dele, pô. Eu, eu conheci ele há um tempo que a gente fez um trabalho junto na Globo, no programa do que a gente participou. que eu, é, é, Pipuco, é Pipuco, eu esqueci o nome do programa. Eu lembrei é. agora. Foi no programa da e Globo tá com a Ele com há muito pô. tempo. É. Ele deve ter uns três anos com a gente já, ou não, mais. Não sabia, não. Aí, tô, eu agora eu lembrei não dele, porque justamente. Eu tô tá, olhando o Instagram e eu vejo as interações que vocês fazem. Me trouxe a lembrança que eu, tenho, eu sigo ele, sabe? Meu Mas, é. sim, voltando ao assunto com relação a não saber. Que bom saber que ele trabalha com vocês. É. Eu, eu falei de Pinho e me esqueci. Eu, eu ah, não, eu ia trazer justamente da, das atividades, né? Que vocês fazem. E aí, me disse como é que fica o. o, o qual é o, o papel fundamental do instituto, assim, porque quando você fala, só em tu trazer a conscientização, como tu já vem trazer um papo pra cá, eu já vejo um, um, um papel, mas quando você vai olhar, você vê que é muito mais amplo, as atividades, tudo, eu vi a arte, velho, é. a galera pintando, ah, e achei isso ficou foda, muito né? legal, velho. A saiu da música, a da música ficou muito legal aí, Diego Pérez, nosso compositor, compositor é, agora também, faz de tudo um pouquinho, é. A gente gravou uma música agora em homenagem ao Dia das Mães, que a gente tem. Tem, tem mais crianças, mas tem dois adolescentes que gravam, que cantam. E aí a gente gravou uma música em homenagem ao Dia das Mães agora. Pô, ficou massa Pô, isso que também. que massa, velho. Levou pro estúdio, gravou com os meninos de Somebody Love Bruno, hum. com a turma lá. foi massa. A gente tá tenta aproveitar muito o talento deles, sabe? Justamente é um para desmistificar isso. Uhum. E sabe o que é legal, Cadu? Tipo... É, tem, tá surgindo uns influenciadores, velho. É, tem. É, eu venho seguindo já, eu acho que há um ano e meio. É Giovana. Eu não lembro do, do eu não sei se eu anotei. Giovanna é Souza. Souza. Não sei se tu conhece. Ela é uma artista, velho. Ela faz com biscuit, um, uns bonecos assim, da cabeça dela que é, quando você olha assim você fala assim, nossa, que arte incrível assim, porque é uma visão. Muito foda, velho, e ela é, tipo, cacete, é influenciadora, o pai dela com ela e, e, e faz esse trabalho na internet, tem vários seguidores, e eu conheci ela justamente por um Whindersson, pô, porque é, o Whindersson é brother da gente e teve um, um eu, a, eu acho, vou chutar, ela mandou algum material para ele, porque do nada ela, ele tava com as artes dela, Foi mesmo. e tava cada arte em massa que ela faz de maneira artesanal, com o que ela tem, e, e, e ele ficou, pô, que negócio incrível, e divulgou. Aí ele fez, mano, segue, segue ela pra tu ver o trabalho dela. mesmo eu fiquei fissurado, véio. eu vi Geovana. até o final, assim. Né? Giovanna Souza. Mas onde eu quero chegar, vale a pena o pessoal que tá assistindo aqui conhecer, mas onde eu quero chegar. Isso é tão legal, velho. Porque você traz os influenciadores influenciando, trabalhando de uma maneira tão, tão humana, igual para igual, trocando ideia e trazendo um talento que é tão legal para mim acompanhar ela di diariamente. Tem tá certeza. Ligado? A gente tem DJ, DJ Dan. DJ Dan, tá, aqui, tá assistindo, é? Tá. DJ Dan tá aí. Cara, é DJ, quem tá fazendo curso de DJ toca nas festas. Oh, massa. Ou seja, desmistifica que autista não gosta de barulho, que não ah, gosta de festa. Uh -huh. A gente tem artista de desenho, tem Miqueias, tem... Gabriel, tem. Gabriel faz um monte de caneca dessa, assim, ó. Ele desenha e depois a mãe coloca na caneca para vender, para ganhar, para ter alguma renda também. Caramba. Massa. Tem cantor, Caio gravou a música agora. <laughs> tem, tem atleta Davi, atleta de natação. É, é igual, velho. O é. a, a meu grande objetivo aqui é desmitificar que autista tem. cara foi, pô, vai entrar um autista ali. É, é, é alguma gente aqui com características ah. rígidas de alguma coisa. Características às vezes é, é, é de difer... diferente a é parte a que eu quero usar uhum. com características que fogem das conven... dos padrões convencionais vamos dizer assim uhum. e às vezes em uma área só Total. essa é a ideia o Instituto o conceitozinho que a gente fala é um centro de desenvolvimento psicomotor social e afetivo para crianças adolescentes e adultos autistas e seus familiares Isso aqui. que tem o grande objetivo de difundir conhecimento de prestar terapia de a gente faz coluna de férias, a gente fez foram 6 mil, mil autistas gratuitamente agora em janeiro. Agora, em primeira mão aqui, viu? Quer dizer, nem sei esse número ainda, mas deve dar, deve dar uns 9 mil autistas agora em julho, gratuitamente, que a gente atende. Pô, que legal, né? E aí, na, nesse dia, tem palestras sobre o direito, tem. Todos os profissionais à disposição das mães para tirar dúvidas. É, um voltado para as pais, então, tá, pais. Tem muita coisa para os pais. Tem As crianças, piscina, festa, porque é tudo lá. E a, e a mãe vai tirar informação disso, sabe? o Cadu, tu tem várias unidades, é? Né? Tá, tamo indo para tem sete. Que eu vi no Instagram tem um monte assim. Tem sete, e amanhã deve sair a oitava. <laughs> cara! Massa, pô! Soltar aqui e depois não sai, <laughs> é, mas ver, Meio pô. que não sai amanhã, mas vai ser aonde? Olinda! Vai ser mano, Olinda! É, quem tá assistindo aí, estamos chegando em Olinda! Legal! A massa. gente tem Bilibeira, Boa Viagem, Graças, Poço da Panela, Igaraçu, Carpina, Caruaru! Uhum. Caramba, que massa! Aí véio. vem agora Olinda, e aí estamos entrando um pouquinho mais, Para agora a gente deve vir pra lá! Né? Petrolina, a gente chega agora! Piedade deve sair também! E Goiânia, a gente vai até Goiânia também. Goiânia. É. E aí, estão ainda mais vendo ali é, Araripina, Serra Talhada? Vamos chegar, viu, gente? <laughs> Vamos chegar. Pô, que, <laughs> que massa. Estão deixando, a gente vai indo. E tu também faz viagem, né? Tu fez uma viagem recentemente. para onde? É, explica essa daí que a gente ia gravar semana passada, acabou não gravando, vai tu Oi, tava... todo mundo quer vir conversar com vocês e eu tenho dificuldade, <risos> <risos> Não, pra... mas foi, foi até melhor, porque legal, é, né? com certeza você vai trazer muitas experiências para cá. Já tinha ido antes, foi para África, Nunca né? Nunca tinha ido. Nunca eu tinha ido? para África, fui para Angola. Angola. Uh, a gente viaja, eu viaja muito no Brasil, em congresso, palestra, tudo aí, participando. E aí, eu tava num congresso nos Estados Unidos, na... que história maluca. Eu fui palestrar nesse congresso lá, para participar. E aí, uma das, das pessoas que tava lá, da doutora Fonaudiola, a doutora Indy Haro, quando ela falou da parte dela, ela fez, não, gente, eu tô desenvolvendo um programa com autistas na África. Uhum. E aquilo ficou na minha cabeça, eu falei, pô, não tá, nunca vi ninguém falando de autismo na África. Confesso que eu não. Quando ela desceu, a gente trocou uma ideia, disse, e, como é que é esse projeto? Ah, não, cara, eu fui morar lá, minha família foi morar lá na época. E eu tenho uma filha autista, tudo, e comecei a estudar autismo lá. E vi algumas oportunidades, junto ao governo, junto a não sei o ó e empreendi na África. Uhum. E moro lá 10 anos, 12, 15 anos, 10 anos. E comecei esse trabalho lá. E se a gente tem dificuldade de fazer trabalho social no Brasil, imagina lá, velho. Uhum. E aí ela virou essa bandeira, ela passou a ser a pessoa que fala de autismo no continente inteiro. E em algum momento ela me liga, acho que é do Consegui, aqui uma reunião com o Ministério da Saúde de Angola. E prometi a eles que ia trazer uma comitiva do Brasil de profissionais de saúde para atender crianças autistas na África, para fazer um mutirão aqui de, de médico, fonoaudiólogo, profissional de educação física, todo mundo, terapeuta ocupacional. E precisava que tu viesse. E diga, ah, rapaz, não chamo nem duas vezes, uhum. vou agora. Aí juntou e saiu daqui quase 30 pessoas, 25 pessoas mais ou menos, de todos os lugares do Brasil. E eu de Recife aqui fui também. E lá foi e foi incrível. Véio. A gente foi recebido pelo governo. E foi e de fato o governo parece que está se mexendo para ter algumas políticas públicas ah, de apoio também a, a crianças, adolescentes, adultos, autistas lá. Apesar que lá, na verdade, tem alguns outros problemas que, na minha visão, vem bem antes aí de, de terapia, de... Que é a fome, velho. Ah, saquei. Teve uma hora lá que a gente foi para uma comunidade lá chamada Camizungo, que é em Luanda mesmo, mas... A lona é muito grande, a lona tem uhum. quase 5 milhões de habitantes. É, que a gente foi pra essa comunidade, que quando avaliou as crianças, percebeu lá, fez todas as intervenções terapêuticas e... Pô, Cadu, e aí? A gente faz o que agora, eu Digo? Arruma comida, gente. É. Adianta a gente tá falando em terapia aqui, se o menino tá morrendo de fome, não. Tem uma hora que... É. Foi, assim, é uma, é uma das experiências que eu acho, sem dúvida, existe um Cadu antes e um Cadu depois, porque... É, é, mano você volta muito impactado. Assim, se você não tiver uma cabeça boa... E, e eu tô te falando de um país... Ele além... nem é um país pobre. É um país que tem petróleo, tem diamante, tem... Mas é um país... Porra, falar aqui é, pau, mas é, é... É muito corrupto, a verdade é essa. Acho que tem que falar mesmo, assim, de... Então, a concentração de riqueza era muito na mão de pouca gente. E o é... resto é... Uhum. Não existe é o, o desigual, médio... Né? Do, o... Não. É o, o milionário e o, e o que tá passando fome. Então é muito desigual. É a quantidade de pedinte na rua, a quantidade de gente na rua. Então a gente foi em orfanatos, a gente foi em hospital, a gente foi em comunidade realmente que vive na floresta, assim. Uhum. Que até hoje vou falar um negócio pra vocês assim. Eu não sei se a criança que eu vi na segunda tava viva na quinta, que eu não encontrei ela. Sério, velho? E aí todo mundo. Então, eu, falo, não, assim, eu me emociono falando um negócio desse, porque eu digo, porra, cadê os meninos? Não, estão ali, deram. Aí depois o cara fez: Cadu, talvez ela tenha morrido sim velho. a é do nasceu no meio do mato. O, o pai passa um mês, dois meses, menos cinco anos, toma conta do outro e dois, e acabou. E é isso mesmo. E obviamente, tem muito trabalho hoje em dia. Tem muita a, a recebe muita doação. Mas por exemplo, tem uma escola tem, que consegue fornecer uma alimentação por dia. Na época, acho que era para 700 crianças e tinha 5 mil crianças. então e acabou é isso eu levei camisa levei chocolate levei é, dei para todo é mesmo uma festa dos caras quando recebem um chocolate assim um não existe é um negócio que que se você não tem a cabeça boa você volta meio meio pirado assim de um lugar desse sabe porque enfim é difícil mas tu acha que como um todo, como a obra, como um todo, tu acha que foi positivo? Ah, lá? foi incrível, foi incrível, de fato. A gente, aí, e aí não teve só as intervenções, como teve o curso de capacitação ah, mas... para todos os professores da rede pública é. da, de Angola. E Angola tem várias, eles são províncias, né? A gente tava em Luanda, mas tem o Ambo, tem... Enfim, são 12, 13 províncias, sei lá. E veio todos os professores. E aí a gente passou dias inteiros de seminário. Que a grande ideia não era só a gente atender, era a gente ensinar eles como atender. Uhum, então, uhum. rapaz, o movimento de transformação da educação de uma, de uma nação foi iniciado. Isso aí foi, uma, foi um negócio assim que saiu todo mundo muito orgulhoso, porque estava ministro de saúde, ministro de esportes. E aí a gente sentando e desenhamos como tem que ser feito e. E na teoria a gente deve voltar lá esse ano ainda, sabe, para uhum. fazer. O ministro de Esporte dele, pô, Jean-Jacques Jean-Jacques é um cara que jogou NBA. Uhum. Ele tá no roda fama da NBA, Ele tá assim desses caras famoso e sentamos lá e jean usa o esporte para incluir, usa o esporte para terapia, usa. Saímos de lá cheio de planejamento e fazer. Então, o que que orgulhou? Isso. Uma nação inteira começou um movimento de inclusão escolar, de inclusão terapêutica, Estamos falando aí que talvez a gente vá atingir por milhares e milhares de famílias de um país que tá lutando velho, a verdade é essa, é um país que há 50 anos atrás teve uma guerra civil é. e logo depois tu vê que os caras estão tendo pelo menos a preocupação disso uhum. capacitou não só a turma da educação, mas que é uma turma de saúde também, sabe, dentro de hospital dentro, foi bem bacana, velho foi bem, foi Legal, bem... Velho. Experiência, assim, bem diferente de tudo que eu já tinha vivido, de tudo que eu já tinha passado. Ô, Cadu, é... a gente tá chegando próximo aqui do final do papo, mas tem muita pergunta de muita gente, por isso que eu quero Vamos começar nessa. logo, porque senão a gente não vai perder. Mas tem uma que é minha aqui que eu não queria deixar de trazer o assunto, que era com relação à inclusão. É... Nas escolas, é... como tratar e debater com outras crianças também. É, e principalmente com a experiência que tu tem e os relatos dos pais, disse se de fato isso tá melhorando dos últimos anos para cá. Quando eu digo dos anos pra cá, e é dos últimos anos, três, três anos mesmo. Porque você sente pelo menos que o debate ele tá mais aflorado, mas na prática eu vivi escola muito tempo atrás, né? Como o Carlinho também. Eu não sei como é que tá nas escolas hoje, no Brasil, né? É um dos maiores dilemas aí, sabe? A lei. A lei... A protege o autista nesse caso. Então, toda a escola não pode negar a matrícula. Não tem limite de crianças autistas por sala. Ah, se tiver prescrito no laudo médico dela que ela precisa de um AT escolar, que chama companhia terapêutica, a escola tem que fornecer. Ah, então a lei realmente resguarda isso. Grande problema hoje em dia. A gente tem um ensino superior que não ensina como acolher o autista. Uhum. Então, a lei manda adaptar o material ao nível que a criança autista entenda, uhum. pedagogicamente falando. E o relato dos professores são muitas vezes: eu não sei fazer isso. Às vezes, eu não tô nem me negando a fazer, mas eu não sei fazer. Então, de fato, escola tem sido uma, um dos grandes é. problemas na parte de inclusão. Tem sentido mais debates? Tem. Sempre me convidam para ir conversar nas escolas, sempre me convidam para ir lá bater um papo, mas dizer que está solucionado não tá. E com o aumento exponencial do número de autistas todo mês sai alguma confusão aí de, é. de criança, escola. Janeiro e julho, por exemplo, que são meses de férias. Desespero. Assim, não é, não tá sendo fácil esse debate não, sendo bem honesto. Estamos lutando, estamos tentando aí as escolas, eu vejo uma tentativa de se adequar, mas tá uma velocidade que não acompanhou. É como se 2004 tinha 1 para 168, talvez ali tinha que ter sido o marco do tipo, pô, a partir de agora todo mundo tem que estudar autismo, uhum. baixar um, um decreto ali que a educação, desde a graduação, estudar. Aí a gente não fez isso. Aí agora, em 2020, quando tá um para 36, a gente quer correr atrás. Aí qual é a uhum. bronca? Tu tem que trocar o carro com. trocar a roda com o carro andando. Uhum. Então, a escola é um dos ambientes mais hostis para as crianças autistas, sem Eu dúvida. Imagino, é um ambiente de bullying, é um ambiente de. de, é. de Pô, imagina uma criança autista assistindo uma aula. Eu costumo dizer que escola é um ambiente hostil, se você nem autista é. É, imagina já, é, um já é hostil uhum. na normalidade. É. para é. o autista aí a casa cai muito agora tem tido mais debates poucas soluções mas tem tido mais debates sem dúvida tem é. mas que é um dos ambientes assim eu digo muito que escola é nos um ambientes mais hostis para autista, sem dúvida infelizmente porque deveria ser um ambiente de maior ganho de socialização é. maior ganho cognitivo maior ganho é. e intensivo. assim pô, uma coisa que eu só percebi que depois de sair do colégio que assim, o colégio é a sua vida, né? Depois de, por exemplo, aí depois tu vai para uma faculdade, a faculdade é uma parte da tua vida que tu dá o tempo ali, né? Tu vives, tu é muito mais coisa. É uma criança, assim, tudo que ela faz, ela tá lá, ela faz, quer ter amigos no colégio, quer ter uma namorada no colégio, quer participar de um grupo, o e colégio é a vida muito da tempo pessoa. No colégio. É, então assim, é, é é eu fiquei, isso me fez refletir. Já mais velho pensando assim, pô, ainda bem que o colégio, para mim, foi um momento, um lugar bom, que eu tinha amigos, que eu tinha coisa, mas para Pensando e lembrando de casos de pessoas que não era tão infelizes, você vê que, pô, aquilo era a vida das pessoas, tá ligado? Uhum. E pra um autista, velho, que, pô, precisa do suporte, velho. Por aí, as mães, as mães de autista estão muito preocupadas com como a educação tá indo por causa dos autistas, sabe? Uhum. Por causa dos filhos delas, assim, tipo, não, uhum. não, não, não é fácil adaptar o material, não é fácil ter uma sala de, de recursos que a gente chama. Apesar que deveria se ter, mas não, não é todo mundo que tá se adaptando, não. Inclusive, teve até um, um... Não sei se foi um vídeo, não foi daqui, não foi? Tem umas crianças no colégio, assim, de... Fazendo algum tipo de agressão. Física, tem vários, pô. Tem, tem vários. Eu vejo quando eu faço aqueles reacts no Instagram. Então, é. Porra, a Cristo. criança autista sofreu, apanhou no disco tal a Criança é, autista... E a galera filmando. Tem vários. Então, tá assim... É bizarro, velho. Todo é. dia sai uma história dessa. Essa é a verdade. Cadu... É. Eu vou abrir aqui para pergunta da galera, porque senão <laughs> é muita pergunta. Eu vou selecionando, mas são perguntas muito boas. É... Essa aqui para começar. Quais são os mitos ou equívocos sobre o autismo que você gostaria de desmistificar aqui? Tem vários. A autista tem cara, essa é uma delas. Uh, não, ele não, não tem cara, tá? não tem... Não tem... Nenhuma característica física para isso. Vacina causa autismo, isso é mito. É isso, por favor. Ah, a criança é autista porque apanhou. A criança é autista porque faltou amor, isso é mito. O ah, que mais? Tem tanto, gente. Tem. <laughs> o autista não fala. Não se transmite autismo, né? <laughs> não se transmite autismo. É, não, ou... é tem gente que pensa isso. Tô, tô dizendo, vocês... <laughs> vocês estão brincando. A galera né? pensa qualquer coisa. É, né? ah, o autista não é inteligente. O autista... ...tudo isso é mito... Tá? ...autismo uhum. é um espectro que pode ter diversas características aí... Uhum. ...esses aí são clássicos né... É. ...esse aqui ó... ...existe histórias ou casos de sucesso... ...que o instituto tenha testemunhado... ...e gostaria de compartilhar... ...é, tem, tem muita história... ...é porque sucesso acaba sendo relativo né... ...então é. a gente tem uma... ...tem um menino que se batia... ...25 vezes por dia... ...batia a cabeça na parede... ...se batia, chutava o chão... Até já quebrou o osso ele mesmo se chutando assim. Ai, que a gente chama de. Enfim, é um momento de autorregulação dele ali. Aquelas estereotipias que eu falei no início. Uh -huh. Muitas vezes são, eles fazem aquilo pra se autorregular. É como se ele estivesse ficando agitado e ele precisa de alguma coisa pra se autorregular. Alguns fazem os flaps, outros se coçam, outros calam os dedos. Alguns mais agressivos se batem na parede. E de repente esse menino agora aprendeu a abraçar quando tá ficando com raiva. Isso é uma puta evolução, isso é um oh. sucesso absurdo, sabe? Então, sucesso é o quê? É alguém que não conseguia fazer algo e de repente tá conseguindo. Criança que não entrava na piscina, criança que não entrava em, em lugar que tinha mais gente. Pô, se ele não entrava em lugar que tinha mais gente, como é que ele ia pra escola? É. Aí tu resolveu isso, criança que não tocava em ninguém, isso tudo a gente tem evoluções incríveis feito essa, assim. Que conselhos você daria aos pais que acabaram de receber um diagnóstico de autismo para seu filho? Não vai ser fácil, tá? Não, não, acho que eu... Como criador de conteúdo digital aí, muito nessa área, eu não posso mentir. Não é ser fácil, você vai passar por um monte de dificuldades. A sociedade não tá pronta para lhe acolher, a sociedade não tá pronta para lhe ajudar, mas se possível, cria uma rede de apoio, seja na sua família, seja nos seus amigos, seja com outras mães, que a rede de apoio, na verdade, é quem vai te dar todo o suporte ali para que você possa continuar nessa jornada aqui depois que você entende ela tem tudo para ser linda tem tudo para ser maravilhosa e com vitórias diárias sabe eu, eu tento dar muito essa força para a família de que todo dia vai ter uma evolução todo dia vai ter uma conquista incrível na vida dela desde que ela passe a fase do luto ali e consiga criar uma rede de apoio bacana perfeito é, carlinhos enquanto está respondendo as perguntas deixa o arroba do instituto aí que o pessoal pode querer ver eu Tá sendo bem Interessante. Como podemos, como sociedade, melhorar e apoiar para entender melhor o autismo. Ah, esse é o desafio. Eu, eu sempre vou achar que informação, na verdade, é a chave do, do. É a chave da evolução, né? As pessoas ainda hoje, a gente tá aqui discutindo mitos e verdades sobre o autismo. É. Então, precisa se capacitar mais. Quando eu vou dar treinamento por aí alguma coisa, a primeira hora do treinamento é o que é autismo? O que? Você sabe que tem algum autismo. É falar de informação. Não tem como a gente falar de inclusão sem tu saber o que é, sem tu saber o que é autismo, sem tu saber, e, e, ah, mas eu não trabalho nessa área. Não tem isso de trabalhar nessa área, o autismo está na sociedade. Ah, de, autismo deve ser seu vizinho, deve ser teu amigo, deve ser um amigo do teu filho, deve ser... Então já deixou de ser algo que só o profissional precisa saber. Quanto mais informação a gente tiver, maior a chance da gente ter uma inclusão verdadeira. Uhum. Eu aqui, Cadu, vocês utilizam alguma estratégia para promover a inclusão de crianças autistas em atividades sociais ou educacionais? Tipo, eu acho que é para. dessa questão do colégio mesmo, de tipo de promover, né? De promoção. É isso. A gente tem tentado passar conhecimento para diversas áreas. A gente, a gente tem um selo que a gente criou que vai nas empresas. Amanhã eu estou num restaurante de manhã ah, para ajudar, ah, para treinar toda a equipe do restaurante, para vocês entenderem, do garçom ao ah, cozinheiro, caralho, ao maître, de como acolher um autista quando ele chegar no restaurante. A gente faz isso em restaurante, mas faz isso em hotel, Essa do, faz... do, do empresário, do restaurante. É, e... a gente criou isso lá atrás. Eu digo, gente, vocês querem incluir, mas vocês nem entendem o que é autismo. Então a gente ah, criou um tá, selo. Pô. Selo empresa amiga do Sensacional autista. Sensacional isso aí. Então a gente já foi em hotel, já foi em restaurante, já foi em escola. A gente foi na Gol, porra. A gente fez Gol Recife Fernando Noronha com dois autistas para mostrar como era que deveria ser acolher o autista desde a hora do check-in, a hora de passar na fila. Sensacional. Ah, porque que massa, tinha, tido um, tinha tido um caso um mês antes dessa história de que é, o autista tem fila preferencial. Vocês sabiam disso, mas ele entra na fila preferencial, assim como o idoso, a gestante, a lactante, aquela, aquela plaquinha, uhum. deveria estar tá em todo lugar com o lacinho do autismo. E aí a mulher da, da companhia aérea, outra companhia, não sabia disso. Então a mãe da, com a criança autista ficou na primeiro lugar da fila. Quando foi embarcar? Aí a mulher mandou a mãe sair da fila. Eita. Diz: olha, a tem que sair, a senhora não pode passar na frente. Ah, não, mas ele é autista. Não, mas não tem isso aqui, não. Ó. Uhum. E aí, quando tirou o menino da fila, aí ele desorganizou todo, se jogou no chão, uhum. quebrou o dente, foi uhum. sangue uhum, tá pelo aeroporto boa, todo. Véio. E aí começou uma campanha de capacita o aeroporto. Aí a gente fez isso com a Gol, mostrou um voo, Recife, Fernando Noronha. Então a gente tem feito muito isso, sabe? Que é a inclusão na prática, porra. Não posso treinar. Um menino para ficar em casa. Eu quero treinar ele pra vir aqui no podcast conversar com vocês. Claro. Pra ir pro estádio de futebol. Esporte e Vila Nova agora a gente levou um monte de autista pra Arena de Pernambuco. Que massa, velho. No, no... Uma ação conjunta lá com a, é. com a Arena. Eu não sei se ainda tem, mas no, o Náutico tem uma, tem uma área, né? Que você podia o Náutico levar. O tá fazendo criança. lá. Alguns estádios do Brasil. Hum. O futebol tem sido muito bacana isso. Alguns estádios do Brasil têm construído salas sensoriais, sabe? Ah, a Arena do Palmeiras fez, a Arena do Grêmio fez, hum. ah, não sei se o Morumbi fez. Pô, mas é sensacional. Tá... Isso velho. é incrível, porra. Comigo, com o alto, a gente pode ir pra qualquer lugar, porra. Tem, essa, esse é o grande desafio. Isso uhum. aqui é interessante. Cadu, que tipo de pesquisa ou inovação é necessário para melhorar a qualidade de vida das pessoas? Alguma pesquisa assim vocês fazem? Só tô trazendo dados aí, com certeza. Ah, faz, faz pesquisa demais. Na, na verdade, ah, a gente tá tentando desenvolver pesquisas de pra tentar devolver mãe o mercado de trabalho, tá? O grande objetivo da oh. gente é. Mãe de autista voltar para o mercado de trabalho. Uhum. Porque aí tu melhora a qualidade de vida dela, consequentemente tu melhora a da criança. É. Estamos tentando criar uma para o autista no mercado de trabalho. Estamos tentando fazer uma pesquisa de autistas adultos. Está um agora dizendo que dois terços dos autistas adultos não estão empregados uhum. com o com curso superior. Então olha que coisa, ah, olha como é. o mercado está se comportando. O cara é autista, é adulto, tem curso superior e não consegue emprego. Então a gente tá tentando mostrar nos dados que ele é capaz, pô. Que ele podia estar tá ali trabalhando e... Então estamos pesquisando um monte de coisa aí para poder divulgar, né? Que com pô, é dados você vai mais forte, né? Sim. Esse aqui é interessante porque é recente, ó. Como a pandemia, a pandemia afetou as famílias e os serviços oferecidos pelo Estado e pelo Instituto. Afetou muito, a verdade é essa. Afetou muito porque a, o autista ele tem uma, uma rigidez de rotina. A gente fala muito que ele precisa de previsibilidade. O que é que eu vou fazer amanhã? Uhum. vou para onde, com que roupa eu vou, vou encontrar quem, ele precisa disso. E aí quando tem uma pandemia, uhum. pô, ninguém tinha nada de previsibilidade, não. não podia sair de casa, muita família achou que seu filho virou autista na pandemia porque estava dentro de casa e aí a família começou a perceber comportamentos uhum. diferentes, mas ele chegou à conclusão que é porque ninguém, ninguém percebia antes e é como ficar isolado começou a perceber. Então afetou bastante todos os serviços, inclusive. Serviço terapêutico, serviço. Tinha o que fazer, né, velho? Tinha nada. E aí tem o risco, né? Tu leva pra terapia e tinha o risco. Aí da dava porra pra dar... dar algum suporte via robô. Ah, e a gente se... tentou de tudo, velho. A gente tentou. É e complicado. funcionou para muitos, tá? para outros não, porque alguns não, t... não conseguem. Tem uma janela de atenção que a gente chama pequena. Então tu ligava a tela para fazer a terapia. E ele não conseguia parar de frente para a tela. É. Mas com alguns funcionou bastante. A gente fez, tentou e tudo, mas afetou todos os serviços. É. É, tem um aqui perguntando se tem algum tipo de desafio financeiro enfrentado pela instituição, se, é, se vocês recebem algum tipo de ajuda, como vocês trabalham nesse Ah, A gente tem assim, ó. A gente tem uma ONG também chamada Amigos da Inclusão. Que é, que, é uma que, que recebe doação, tudo, mas hoje é financiada por nós. Essa é a verdade. É o trabalho social da gente. A gente faz desde assistencialismo mesmo entrega de cesta básica. Esse mês a gente vai entregar mais quase mil cesta básica. A ah, financiada por nós ainda não tem muito apoio. Né? A gente vai divulgar aí para daqui a pouco pedir ajuda. Uhum. Ah, tem a parte educacional que a gente faz gratuita também para capacitar famílias. Tem... A gente se vira. O Instituto do Autismo ele também tem um braço privado, que é quando a gente recebe de plano de saúde, recebe uhum. tudo isso. A gente tem nada público hoje, a gente nunca recebeu emenda, nunca recebeu dinheiro público de nada. Não é uma opção nossa aí de seguir um caminho do, pri... é, do privado. <laughs> é porque tu fala, eu vou. Do privado, do privado e com um braço social, que a gente acredita, Total, então é. sai uma parte dali do que a gente recebe para doação, para esses trabalhos... Sociais, então, mas aí a gente abriu a ONG realmente para ter uma galera trabalhando só na ONG, justamente para fazer essa, esse trabalho social aí que precisa demais. Velho, não tem, tem como não, não tem como trabalhar com essa causa, e não fazer alguma coisa. Não sabe? Sim, É muito, e fica aí tá, para pro. a galera, empresários. Ponto pode seguir lá, gente. Trabalho bacana. Segue <laughs> você aí também, pessoal que acompanha a gente, que é empresário, os patrocinadores da gente, patrocinando todo mundo, vão ficar de olho pô. dar essa força aí, em todos os sentidos que não é só. Não necessariamente só o, o, o dinheiro na prática, né? mas um apoio de projeto para ir para outro Muita total, coisa que dá para se fazer. É. Pô. A gente sabe, um grande parceiro nosso, o Exército. É? é. Pô, o Exército libera, às vezes, para gente levar as crianças lá pro, Aí, pro Exército para fazer arvorismo, não sei o quê. Isso hum, é massa. É um pô. apoio, velho. É total, tem. Oh, eu deixei é. essa aqui a última pergunta que eu achei legal. Eu quero a gente finalizar o podcast com essa tua resposta, que é o que é que motiva ele pessoalmente? a continuar esse trabalho todos os dias. Porra, essa é, é, mas é boa porque Ah, cara, na verdade assim, ó, eu, eu eu entendi o meu papel nesse nesse jogo, sabe? Em algum momento eu me sinto responsável por muita gente. Não quero não quero ser o super-herói do jogo não, mas a quantidade eu sinto que muita gente deposita esperança em mim sabe quando eu vou para uma palestra quando eu vou para um evento quando eu vou para uma... no próprio dia a dia do instituto ali das ONGs das ações que a gente faz de, de um treinamento de um local então o que me motiva é, é levar mais informação para todo mundo eu acho que a gente tá, tá falando de uma causa que precisa de mais gente falando ah, tem pouca gente ainda criando conteúdo digital para isso sabe eu, obviamente eu sigo muita gente mas Ainda tem pouca gente falando disso, então eu me sinto muito responsável por isso. Ah, de novo, não quero ser super-herói, mas eu sinto que a informação que a gente tem levado tem feito a diferença na vida de muita gente, sabe? Uhum. Tem sido um trabalho muito gratificante para mim também, assim, de, de conseguir realmente, talvez, mudar uma causa. De vez em quando o pessoal me convida pra ir pra Brasília pra uma reunião de política pública para defender o direito do autista na educação. É, é, tipo assim, a gente foi pra Angola mudar o cenário da educação de um país, porra. Uhum. De repente, no Brasil, eu já fui pra Brasil umas duas vezes política pública, discuta e briga. Aqui na Lep já me chamam várias vezes me chamaram, na Câmara de Vereadores. Eu tenho nada, eu não sou nada da política, mas ao mesmo tempo me chama e digo, não. Então, vamos lá. Então, isso tem me motivado, velho. A gente uhum. tem lutado por uma causa muito grande, sabe? Então pode ser que a gente mude a vida de muita gente que que tava perdida, velho. Então eu me sinto responsável hoje por uma causa. Eu me sinto responsável de levar muita informação de qualidade, porque eu sei que ao mesmo tempo que eu posso ajudar, pô, eu posso destruir a vida de muita gente se eu falar alguma coisa sem filtro demais ali, sabe? Uhum. Muita gente precisando de ajuda. Então isso tem me motivado. Uhum. A causa me pegou muito forte ali, a causa. Então, enfim, ficou virou virou propósito de vida ali, sabe? Uhum. Virou virou um negócio que eu tá tá fugindo Fugiu do controle. Ah, quero desistir, é. não dá, velho. Não tem mais como desistir isso, não. não. Pelo contrário. Mais. Não tem não. Cadu, prazer demais te receber aqui. Eu velho. que agradeço, meu Foi papo. muito bom o papo. Fica aí enquanto a gente tá finalizando aqui o arroba aí de Cadu também. E, velho, parabéns pelo trabalho, parabéns pra equipe aí, vocês todos, e aí toda a galera que eu sei que é muita gente que tá envolvida no projeto. Pessoal que tá acompanhando aqui não deixe de seguir Cadu, nem o Instituto do Autismo, tá aí no Instagram também, tem o site. Uhum. Também tá passando aí para vocês na tela. E vai, de verdade, parabéns pelo trabalho. Vamos embora. A gente fica aqui aberto aí nosso a Recife, pra gente também produzir mais conteúdo de matérias em datas específicas claro, ou eventos é. que você for fazer. A gente bota uma equipe da gente lá pra fazer um trabalho, é. mostrar, conversar, Top. dialogar Pô, com a galera. Uma legal. ideia que tu acha interessante aí, velho? Que possa, porra, colar e sei, legal, combine com a página aí, velho. Deixa comigo. A, a página feita de vocês é incrível porque vocês têm muito alcance, né? Então. E a autista precisa de alcance, velho. Precisa falar, a autista, talvez gravar um podcast um dia aqui com um autista, velho. Com certeza. É Vamos conversar. O cara. Pô, isso é massa. Vamos conversar. Isso é massa. Você dá voz a ele. eles. Uhum. Precisa de voz. A autista não precisa de pena. Precisa de. de precisa certeza. de oportunidade, velho. Precisa de, de brecha entender, pra falar. Entender. Entender. É isso. O pessoal é a tem um estereótipo muito diferente, então. Trazer três autistas aqui pra conversar com vocês ia ser massa. Pronto, ah, fechado. Isso. Quase, fechado. Véi, obrigado mesmo. Galera que acompanhou todo mundo até aqui, não deixe de se inscrever no canal, deixar seu comentário aí. Fala dinária toda semana. Então semana que vem a gente tá de volta. Agradecer a Cadu, a equipe dele que tá aqui, a galera que tá assistindo. Geral. Todo mundo, você que tá assistindo aí. Muito obrigado pelo apoio, pela audiência. E não deixe de deixar o seu comentário aí. Você tá assistindo ao vivo, depois quando estiver assistindo já com o vídeo upado, sem ser ao vivo, deixa teu comentário também, vamos gerando um debate, vamos todo mundo conversando sobre o assunto. É, e compartilha esse vídeo porque quem tu acha que, por ser interessante, que se interesse pelo tema, ou que possa gostar mesmo, para divulgar conhecimento, né? Isso aqui, porra, como a Carlinhos começou, né? Utilidade pública. Então tá aí em todas as plataformas, inclusive na de áudio, se quiser, Spotify, Deezer, Google Podcast, onde quiser, coloca Fala Ordinário, que tu vai te ver lá, completinho. É isso aí, galera. Valeu todo mundo. Valeu, Cadu. Valeu, equipe. Até semana que vem. Tamo junto.